Pessoal, hoje nós estamos começando aqui a fazer os plantios na nossa área demonstrativa. Vou pedir para a Maria mostrar aqui o nosso espaço, aonde nós vamos fazer um espaço para que o produtor possa vir aqui e comparar as diferentes variedades de pastagens que existem no mercado. Então, estou até aqui com um mapinha que eu fiz, né? A gente vai sempre tentar plantar pastos parecidos um com o outro, né, para que a gente possa fazer uma avaliação. Então hoje nós vamos começar aqui, eu já fiz os canteiros, já medi, já fiz a distribuição aqui. Nós vamos começar plantando aruana, capim ares e aruziziense, que são os pastos que eu tenho hoje, sacos abertos aí para poder tirar a amostra, né? Então nós vamos começar a fazer o plantio e esse espaço aqui ele vai estar então aberto para o pessoal que quiser vir conhecer, vim aqui para a Linha Gaúcha, no interior de Boa Vista Buricá, fica mais ou menos uns 4 quilômetros da cidade, vai ter esse espaço aqui para poder fazer a avaliação. Aqui nós vamos ter semente de pastagem perene, vamos ter semente de pastagem anual e nós vamos ter também variedades de milho, para que a gente possa fazer essas comparações. E já deixando o convite, no início do mês de dezembro tem feira aqui no município e a gente já deixa o convite para você que vai vir visitar a feira, vir conhecer o nosso espaço. Deixa eu guardar o nosso mapinha aqui e já vamos começar a fazer o plantio. Sempre o trilho também cortadinho, limpinho. Do lado do Ares aqui nós vamos plantar a aruana, que é o pasto do qual o Ares é originado, né? Avó. É o avô do Ares, na verdade. Para quem gosta de comparar semente, pessoal, eu vou mostrar aqui. Ó, essa aqui é a semente do capim ares. É a semente tratada, série Gold na Matsuda, então tem todo um tratamento nela. Essa aqui é a semente da aruana, também vem tratada, né? As duas são sementes incrustadas. Então a semente, o tamanho dela é praticamente a mesma. Ares 2 Matsuda, aruana a gente trabalha com Master Brasil. E temos aqui também a semente de ruziziense, que também é a semente incrustada, vocês podem ver que a semente é bem maior, né? É incrustada também. Vem com tratamento de grafite também. Então essa aqui é da ruziziense. Depois a gente vai plantar a ruziziense, que eu tenho que ver a posição que eu coloquei ela aqui na nossa área. Agora vamos tampar a semente um pouquinho com rastel, né? E aí a gente vai acompanhar depois o crescimento dela. Nós vamos mostrar aqui na página, no canal do YouTube, né, o desenvolvimento dessas pastagens, né, cada uma. E vocês vão estar sempre acompanhando aqui para que a gente também possa mostrar para o produtor, né, desde o plantio até a época de colocar o gado. E a gente quer também fazer uma avaliação aqui
questão de doença no pasto, questão de pragas, principalmente cigarinha. A gente consegue nessa área aqui fazer uma medição de quanto cada uma dessas pastagens vai produzir, né? Então, todo esse trabalho nós vamos fazer aqui na área demonstrativa. E mais lá em cima na área de pastagem, né? Lá onde está o trigo, nós vamos implantar mais uma área de 1 hectare de pasto aqui no sítio. E dentro desta área eu também vou fazer um piquete, onde eu vou colocar todos os pastos lado a lado, para que a gente possa colocar os animais e avaliar aí qual pasto os animais vão gostar mais de comer, como é que esse pasto vai se comportar na rebrota com o gado em cima. Aqui nós vamos ter que cortar com roçadeira, né? Ou com foice, mas lá em cima vai ser colocado o gado no pasto. Podem ver aqui que eu não estou usando o rastel como a gente costuma usar, que é puxar, né? Porque eu vou acabar puxando a semente e tudo num monte. Então eu só vou dar uma tapeada aqui para que tenha um pouco de terra em cima da semente. E essas são sementes que ficam no máximo é para ficar 2 centímetros terrada. É, no máximo 1 a 2 centímetros. Então com plantadeira é bem complicado regular isso. Melhor coisa para plantar é você preparar bem o solo e aí pegar uma árvore, um galho, né? Um galho de árvore com bastante galho e puxar por cima. Isso é a melhor forma. Só mexer a terra. É, só para dar uma mexida na terra, né? Para encostar um pouco de terra na semente. Agora, ao longo dos próximos dias, nós vamos fazer o plantio das outras gramas também e da semente das pastagens anuais, né? E dentro de 45, 50 dias já vai dar para começar a observar esses pastos, fazer comparações. Pronto, plantio feito. Então, como eu sempre digo, pessoal, a gente quer mostrar para o produtor opções, né? Nossa ideia não é só trabalhar com a empresa vender, né? Nós queremos trazer coisas, opções para que o produtor possa melhorar a propriedade dele cada vez mais. E esse trabalho de comparação de pastagem, ele é fundamental para que o produtor possa vir aqui olhar, né? E identificar o pasto que ele mais se adapta, né? O pasto que mais se adapta à propriedade dele. Então vai ser o objetivo aqui do nosso espaço. Então acompanha aí os próximos vídeos e mais à frente, quando já tiver aqui os pastos, né,